Fala pessoal do mundo, tô eu aqui na Aires Parachute, encontro uma brasileira, olha aqui, Thaís. E aí, bora aventurar, fazer um saltinho para a queda? Tô com medo, pô. É, que medo o quê? Brasileiro não tem medo. Tá aqui, uhul. Let's go, olha o Uberzão aí, ó. Povo doido aqui, viu? Tonight, I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. Caralho, eu posso trabalhar em qualquer coisa, não me atrapalhando meu paraquedismo. Não.